Fala pessoal, tudo bem? Vamos lá, ó. Esse Civic aqui, ó, 1.8 2011, câmbio manual. O cliente se queixa de que ele tem que fazer um esforço, ele tem que pisar muito forte no pedal da embreagem para debriar o carro e conseguir fazer as marchas. Tá? Esse carro aqui está com 74 mil quilômetros. E o que será que está acontecendo aqui com ele? E o que é? Está aqui a nossa transmissão, caixa de marcha. Tá aí, já foi removida a caixa. Tá? Bastante sujeira. Tá? Aí, ó. Isso aí é normal devido ao pó do disco, aí vai se acumulando aqui, isso é normal. Tá aqui o volante do motor. Também tem bastante sujeira. Não tem nenhuma indicação aí de queimado, né? Uma mancha de queimado aqui de superaquecimento. Tá bonito. E tá aqui, ó, o problema é a embreagem. Tá? Mas o que acontece na embreagem que ela fica dura? Vamos olhar aqui o disco primeiro. Ó, a gente consegue ver aqui pelo disco, ó, que é um disco bastante gasto, vê pela espessura dele, ó, bem gasto o disco, chegando próximo ao rebite, tá? Essa é outra forma, tá? Conforme a embreagem vai gastando, ele vai chegando próximo ao rebite. E aqui, ó, vocês estão vendo que tem esses riscos aqui, ó. Ó, tá cheio de risco, ó, aqui já não tem mais. Ó, aqui, ó, praticamente não tem mais. Ó, aqui tem os risquinhos, ó. Tá? Isso aqui, ó, conforme vai desgastando, ele vai sumindo, ó. Olha aqui, já não tem mais. E isso também já é um indicador de desgaste aí, que mostra pra gente que essa embreagem, por mais que não tava patinando, tá? Não patinava a embreagem, o carro andava perfeitamente. O único problema é que ela era dura para pisar. Então, o disco aí com bastante desgaste. O que acontece na embreagem dura é essa peça aqui, ó, tá? O platô. Tá? Essa peça aqui, no momento que tu pisa na embreagem, ó, tem um rolamento, ele vai apoiado aqui, e no momento que tu pisa na embreagem, tá tudo em movimento aqui, ele força isso aqui para baixo, ó, ele força a mola para baixo, separando o disco do platô aqui. Aí o disco ele fica solto. Quando tu tira o pé da embreagem, ele encosta, ele prensa o disco, o volante com o platô, prensa e aí o carro anda. O que acontece é que com o tempo vai superaquecendo não, vai a temperatura, né? Isso aqui vai aquecendo, é uma peça mecânica, né? Então o esforço que é feito todo momento aquece e esfria com o próprio atrito da peça e o próprio aquecimento do motor, transmissão é metal, é um condutor, ele vai aquecer, com o tempo ele vai criando essa resistência aí no acionamento do pedal, ele vai se tornando dura a embreagem. Por mais que às vezes a embreagem está nova, né, vamos supor, não é esse caso aqui, mas às vezes a gente já aconteceu o caso da embreagem, o disco está muito bom ainda, só que ela está dura, porque o carro tem uma quilometragem com 50 mil, 60 mil, a gente já trocou de carro com 50 mil quilômetros e a embreagem dura. O disco estava bom, só que o caso é isso aqui, ó, ele vai endurecendo. Tá? A embreagem estava boa porque o tipo de condução que a pessoa fazia, ela não judiava da embreagem, do disco. Que o que gasta na embreagem, quando tem que fazer a troca, é o disco. Tá? Vai gastando isso aqui e geralmente troca a embreagem por causa disso. Mas tem casos como esse que tu acaba trocando, claro que tá ruim, né? Mas a questão da embreagem ser dura é por causa dessa peça aqui. Tá? Vai entrar um kit novo, tá? O cliente forneceu aqui um kit da Sachs, tá? É importado, tá? Vem da Coreia aqui, made in Coreia, tá? Uma embreagem nova, ó. Pode ver pela espessura, ó. Ali, ó. Tá? Vem o rolamento novo também. Nesse caso aqui, o acionamento é por alavanca, é um rolamento comum. E o mecanismo que debria é um cilindro escravo, tá, externo. Eu acho um sistema muito legal, tá? Porque caso dê problema no cilindro, não precisa mexer em embreagem, nada, né? Como aqueles que isso aqui
a parte hidráulica já está dentro da caixa, está dentro aqui da capa seca, e se der um problema de vazamento de fluido de freio, tem que remover a transmissão, dependendo se a pessoa insiste muito em andar com vazamento, contamina toda a embreagem, tá? Eu acho um sistema muito legal, tá? Tanto para fazer o reparo, como o custo para o cliente, tá? Que não tem que remover uma transmissão novamente, só troca a peça, beleza. Mas em contrapartida, talvez a gente pode dizer o seguinte, ó, como é um sistema por alavanca, tá? O rolamento vai aqui e tem essa alavanca, ela entra aqui e ela sai, ó, tá? Tu tem o cilindro aqui e tu tem um movimento de alavanca que acaba tendo uma resistência tanto aqui, ó, que acostuma fazer barulho, ele tá seco, ó, tem que lubrificar e ele com o tempo ele vai secando, forçando o atrito, né, criando uma resistência aqui e uma resistência aqui, nessa alavanca aqui, ó. Tá, então é um ponto, ó, ele vai comendo ali dentro, tá? Então é um ponto aí que é prós e contras, né? Em compensação, se é um sistema, se isso aqui já está dentro, tá? Não tem esse atrito aí devido ao movimento alavanca. Aqui, ó, veja que tá tudo cheio de pó, ó, tá? Isso aqui tem que ser limpado, tá? Por questão de garantia, vamos dizer assim, ó. Se fosse ver, poderia montar tudo aqui, vai funcionar, claro que vai funcionar a embreagem, mas não é o certo. Caso aconteça algum processo de garantia da peça, que vem o técnico da marca e ele peça para tu tirar a caixa, para ele ver se o problema ele é da peça ou de instalação, isso daqui, ó, isso daqui provavelmente ele nem vai pagar a embreagem só por causa de estar contaminado. Talvez eles vão assimilar a contaminação com o problema que deu. Então, fazer toda a limpeza, toda a descontaminação, tanto aqui como aqui, tá? E depois torquear os parafusos aí corretamente, tá? Mas isso aí, ó, embreagem dura, infelizmente aí, ó, troca a chave, por mais que o disco tá bom, compra o kitzinho novo e fica show de bola.